Fogo na Montanha, versão brasileira Herbert Richards. Talvez eu esteja com algum parafuso frouxo, mas aqueles jatos me parecem bastante familiares. São Decepticons, Trailbreaker. Eu reconheceria aqueles ratos de metal em qualquer lugar. Ei, espera aí! Thundercracker, atenção! Transformar! Nenhum astro da Terra será forte o bastante. Eu estou no comando aqui, e se eu disse que é bastante forte, é porque... Foi um ótimo trabalho, Starscream. Que negócio é esse de trabalho? Isto está me parecendo roubo. Isto é roubo de aço. Saia da minha frente, Autobot bobalhão! Por que demorou tanto, Trailbreaker? É hora de lutar. Correção, Autobot, no que se refere a vocês, é hora de perder. Isso é o que eu considero fazer a casa vir abaixo. Chegamos tarde, Trailbreaker. Os ladrões de aço já se foram. Ah, seus grandes tolos. É melhor voltarmos agora para o QG e informar. É incrível. Por que os Decepticons roubariam aço, afinal? Alguma ideia, Bumblebee? Apenas uma, líder. Spike, pode lançar o satélite. Um espião subindo. Se os Decepticons estiverem tramando alguma coisa, nós descobriremos logo, logo. A lenda Inca é verdadeira, Megatron. A pirâmide fica sobre um buraco e vai direto até o centro da Terra. Então, se o resto da lenda for exato, em breve serei o dono do Cristal do Poder! Magnífico! Starscream, traga-me a arma que você e o Thundercrack fizeram com o aço roubado. Espero que seja mais forte do que você geralmente é em combate. Não ponha em dúvida a minha força e nem a dessa arma, Megatron. Ela vai servir. Perdoe-me, Starscream. Você fez um excelente trabalho, pois agora a força do centro da Terra servirá aos Decepticons. O espião está sobre a Cordilheira dos Andes, no Peru. Epa, está captando uma energia estranhíssima naquelas ruínas. Excelente, Laserbeak. Parece que temos um intruso, mas por pouco tempo. Ah! O que aconteceu? Está parecendo uma estrela? Vejam! A força que destruiu veio das montanhas! Os deuses antigos voltaram para nos castigar. Não, vovó. Os deuses antigos são história. Mas se o Cristal do Poder for redescoberto, temos muito o que temer. Ah, o cristal é lindíssimo. O poder de destruição absoluta é meu. Você quer dizer nosso, não é, Megatron? Sim, é claro. Eu tenho que agradecer a você por esta armação inútil. Não culpe a mim. Thundercracker roubou o aço defeituoso, não eu. A culpa foi dele. É mentira, Starscream. Silêncio, tolo! Você e Starscream ficarão aqui para vigiar o cristal. Skywarp, olho neles. Veja se não causa mais prejuízo. Tem uma mina bem perto daqui.
Vamos achar metal suficiente lá para construir uma arma invencível. Quem ficar do nosso caminho será demolido. Continue firme, Sargent White. Ele vai aparecer logo. Eu acho bom mesmo. Está frio bastante para congelar até mesmo um rato robô de titânio. Bingo! É o Skyfire! Skyfire, está quente o bastante para se transformar? É, eu espero que sim. Obrigado, Will Jack. Eu estava praticamente liquidado com todo aquele gelo. Volte para o QG dos Autobots bem rápido. Você tem que pegar Brown e o Windcharger e voar para a Cordilheira dos Andes. Brown, Windcharger, há uma formação de Decepticons abaixo. É o Skyfire, aquele traidor! Tem certeza de que vocês não precisam de ajuda? Está tudo sob controle, Skyfire. Cheque as leituras da misteriosa energia dessas ruínas. E quando você voltar, então... Vamos brincar de chuta-lata com o que sobrou de Megatron e suas alegres máquinas. Está bem, Windcharger. Vamos. O jato Autobot está com medo de lutar. Errou de novo, seu tape deck mal fabricado. Não queríamos estragar a diversão. E você é o próximo, sua lata de lixo voadora. Você deve ter algum defeito em seus circuitos lógicos. Mas não como você não pode enfrentar o poderoso Megatron. Epa, acho que o velho bafo de laser tem certa razão. Vamos cair fora daqui, Brown. E perder toda a diversão? Lembre-me de discutir sua definição de diversão a qualquer hora. Estou contactando a Skyfire. Essa foi por muito pouco. Responda, Skyfire. Estou ouvindo com clareza, amiguinho. Estou mudando para as turbinas de retaguarda. Isto é um assassinato em meu áudio receptor. Está comemorando cedo demais, Brown. Acabe com ele, Soundwave. Windcharger, Skyfire. Detesto dizer isto, mas se não me tirarem logo daqui, não vai sobrar muita coisa de mim, nem para sucata. Prepare-se para ser destruído. Responda. Temos apenas uma chance, portanto, esteja pronto. Acredite, Windcharger, estou super pronto. Parece que o Laser Beak também está. Eu vou cuidar disto pessoalmente. Atenção, rapazes. É agora. 5, 4, 3. 2. Ah, estou indo para um amigo. 1. Disparar! Obrigado, rapazes. Se algum de vocês tivesse se atrasado um astro segundo, eu seria agora uma pilha de ferro, velho. É, os amigos são para isso mesmo. Por falar nisso, vamos voltar para o QG para pegar mais alguns amigos. Temos uma coisa muito importante a fazer. Atenção, pessoal. Vamos em frente agora. Próxima parada, Peru. Líder, se meus sensores estiverem em sincro, Megatron está rumando para uma cidade de mineiros bem próxima. Boa sorte no templo, Inca. Obrigado. Vou precisar de muito, meu. Autobots! Vamos! Estou crescendo.
creio que os Decepticons estão pela vizinhança. Eu espero que sim. Eu e o Windcharger temos contas a ajustar. Você não é o único. Vamos pegá-los?